Boa tarde, pessoal. Tudo bem aí? Pessoal, aqui está tudo bem. Vou mostrar para vocês mais uma floração, tá bom? Hoje é uma fal bem linda que está aberta aqui. Ela já está praticamente toda aberta. Olhem para vocês verem que linda essa haste. A coloração dela é maravilhosa. Eu quase não vejo dessa cor por aí nos lugares que eu vou para comprar. E essa foi um achado também, pessoal, que ela é muito linda, essa coloração, ó, bem diferente. Ela tá com os botãozinhos aqui no final ainda para abrir. E essa é uma das minhas preferidas aqui. De coloração, essa é uma das minhas preferidas aqui. Ela tá se misturando aqui com as minhas outras fals, que também estão com hastes, olha. Essas duas hastes aqui são de outra ali, de outro vaso. Tá bom? E essa aqui, pessoal, essa fal é desse vaso aqui, ó. Olhem que linda que ela tá, essa planta. Bem enraizada. Tá saindo a raiz pelo vasinho. Essa folhinha aqui, gente, fiquei super preocupada quando ela rachou. Ela rachou no meio. E só que como tava bem sequinho, eu não fiz nada nela. Não passei nada. Deixei, ela secou, ficou bem sequinha. Já nasceu outras folhas novas aí e ficou normal, não precisou fazer nada. Pessoal, substrato dela aqui, ó, é casquinha de pinos, carvão e brita, tá? Vasinho de barro. Aqui agora eu tô fazendo a rega diária, tá? Porque já esquentou de novo, aqui o tempo é meio louco. Às vezes eu fico bem perdida na rega, mas eu observo diariamente minhas plantas. Notem para vocês verem, ó, eu fiz rega nela ontem à tarde. Olha como ela já tá seca. Olha as raízes como já estão brancas. Então, mais tarde, pessoal, eu vou regar ela hoje novamente, tá? Adubinho dela é o Rimitsu, tá? É, coloquei ela aqui nesse vasinho de barro porque foi o vaso que eu acertei aqui nas minhas falsas. Eu já tentei vaso de plástico, não consegui. É, tenho algumas também cachepozinho de madeira com Corquedama, que também deu super certo, já mostrei para vocês, né, em outros vídeos. E hoje eu queria mostrar aqui para vocês a floração dela, que eu já andei atualizando, né, esse palete de fal para vocês em outro vídeo. E agora essa aqui foi a primeira que abriu, pessoal. Vejam que linda é essa floração. Muito delicada, muito linda mesmo. Eu fico babando nela. Olhem para vocês verem a beleza dessa planta. Todas essas aqui, pessoal, todas as minhas fals, graças a Deus, estão todas com hastes. Essa variegata aqui tá com duas, ó. Tá com essa aqui, tá com outra aqui, pequenininha ali, ó. Estão vendo? Essa aqui de cima, olhem. Três hastes ela saiu. Vai ser muito linda a floração dela. Depois eu mostro. Essa aqui também de baixo, que nem faz tanto tempo que eu tinha replantado, que eu fiz vídeo desse replante para vocês, também tá com haste. Essa aqui de cima, pessoal, essa gigante aqui, ó, super enraizada também. Ela tá com várias hastes, duas hastes. E bifurcando já também, pessoal, outras hastes na haste maior. Ela nem abriu ainda, ó, os botãozinhos lá de cima e saindo mais haste aqui. Essa planta provavelmente eu vou ter que colocar uma estaquinha nela, né? Porque depois que sair todas as flores, todas essas hastes aqui, ela vai ficar bem pesada. E é uma fal bem grande. Também o mesmo substrato, vasinho de barro. Foi assim que eu acertei, pessoal, no meu cultivo de fal. Eu sei que tem bastante gente que tem dificuldade com fal. Eu sofri bastante no começo do meu cultivo, tá? Para acertar o vaso e o substrato. Mas agora eu encontrei o caminho delas aqui. Essa também, bem linda, ó. Super enraizada. Com duas hastes florais aqui. Também bifurcando mais hastes florais na mesma haste. Botãozinho já bem adiantadinho, tá? Aí, essa patinha, vou dar uma atualizadinha aqui nesse palete rapidinho. Era para mostrar só aquela ali, mas eu vou dar uma atualizadinha. É, sapatinho, gente, amarelo lindo, já abriu o outro botão também. Olha que linda também essa floração.
Essa é uma Aludízia discolor, maravilhosa essa orquídea terrestre, né? E ela tava dentro de casa, mas aí eu resolvi colocar ela aqui porque ela tá bastante tempo já nesse vaso, pessoal, e ela não me deu flor. Aí eu pensei, vou trocar ela de lugar e vou aguardar um tempo, vou dar um tempo para ela, vamos ver se ela vai me dar floração. É, ela saiu vários brotinhos, né? Ali atrás, ó, até com vários brotinhos novos. E eu acho lindo o vegetal dessa planta. A beleza dela, além da flor, o vegetal é maravilhoso. Gente, aqui é a minha Ceolodine cristata, né, gente? Já mostrei também para vocês. Eu achei até que fosse uma hastezinha, eu não sei se é broto, mas ele tá parado ali, ele não se desenvolveu não. Eu acho essa planta bem difícil o cultivo, viu, gente? Não, é bem, bem complicadinha ela. Mas ela tá bem, os bulbinhos estão gordinhos, ó. Tá bem viçosa. Vamos deixar ela ali para ver a hora que ela resolver me dar uma floração. Vai ser muito bem recebida aqui também. Eu coloquei pó de casca de pinos nela, pessoal, para ela ficar um pouquinho mais úmida, tá? E a rega aqui delas eu faço igual aqui. Quando tá muito calor, substrato seco, eu faço diariamente. E quando tá frio ou tá meio nublado, eu alterno a rega, dia sim, dia não. Aí a gente vai observando aí, né, o substrato todos os dias, porque não tem como ter uma regra certa para regar. A gente tem que observar mesmo o que a planta tá precisando, o que ela tá pedindo pra gente. Pessoal, queria mostrar mesmo mais essa floração para vocês. Eu não tinha mostrado ainda, tá bom? Vamos fazendo o vídeo aí de floração. Depois vamos começar com os vídeos de replante, né? Após aí tá acabando já o inverno. Aí eu vou começar a fazer alguns replantes de suculentas também, pessoal, para quem gosta, tá? Eu vou começar a fazer uns replantes dos meus vasos que eles estão super lotados lá. Eu espero que vocês tenham gostado dessa floração dessa minha fal, linda, maravilhosa, que tenham curtido aí junto comigo essa planta linda, essa coloração maravilhosa. E se gostaram do vídeo, curtam o vídeo aí, pessoal. Se inscrevam no canal, tá? Se você tá vendo esse vídeo e ainda não se inscreveu, se inscreva aí para o nosso canal crescer, tá bom? Agradeço muito a cada um de vocês. Um beijo, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!